Antes de iniciarmos, informamos que este evento está sendo transmitido ao vivo pelo Gabinete Digital no www.gabinetedigital.rs.gov.br. Participe diretamente no site ou pelo Twitter com a hashtag CulturaRS. Senhoras e senhores, uma boa tarde a todos. Na presença de suas excelências, o senhor governador do Estado, Tarso Genro, e da senhora ministra de Estado da Cultura, Marta Suplicy, damos início à cerimônia de apresentação do Sistema Estadual de Cultura. Também prestigiam este ato, excelentíssima senhora primeira-dama do Estado, Sandra Genro, excelentíssima senhora representante da Assembleia Legislativa do Estado, deputada Ana Afonso, presidenta da Comissão de Cultura da Assembleia. Excelentíssima senhora Procuradora-Geral do Estado Adjunta, Roselaine Rockenbach. Excelentíssimo senhor Secretário de Estado da Cultura, Luiz Antônio de Assis Brasil. Em seu nome, saudamos os senhores secretários de Estado e equipe de governo. Senhora Superintendente do Ministério da Cultura na Região Sul, Margarete Moraes. Senhor Secretário de Estado da Cultura Adjunto, Jefferson Assunção. Senhor Secretário Municipal da Cultura, Roque Jacobi, neste ato representando o senhor Prefeito de Porto Alegre. Senhora representante da Câmara Municipal de Porto Alegre, vereadora Mônica Leal. Excelentíssimos senhores reitores de universidades públicas, privadas e comunitárias. Senhores prefeitos municipais. Senhores presidentes e representantes de órgãos vinculados ao governo do Estado. Senhores representantes da área cultural. Senhores presidentes, dirigentes e representantes de entidades de classe. Senhores representantes da imprensa, senhoras e senhores. Com a palavra, o senhor secretário de Estado da Cultura, Luiz Antônio de Assis Brasil. Boa tarde. Digníssimo governador Tarso Genro, senhora ministra da Cultura, Marta Suplicy, e autoridades nominadas pelo protocolo. O Rio Grande do Sul sente-se honrado com a presença de Vossa Excelência Ministra, especialmente nesta data em que, pela manhã, apresentou-nos o Vale Cultura, este complemento de inclusão social do trabalhador. Sabemos o quanto está atenta ao processo de consolidação desse programa e pode contar conosco para o seu aperfeiçoamento. O Governo do Estado do Rio Grande do Sul tem grandes parcerias com o Ministério, que vão desde a construção da Sala Sinfônica, esta antiga aspiração do povo rio-grandense, passando pela implementação de 160 pontos de cultura, preferencialmente instalados nos territórios da Paz, criados pelo governador Tarso Genro, até a modernização das mais necessitadas bibliotecas públicas gaúchas e a instituição de centenas de agentes de leitura. É uma ação conjunta que tem dado certo e que desejamos mantê-la e ainda ampliá-la. E, por causa disso, temos, em função de tudo isso que fizemos, hoje soubemos de uma distinção à Secretaria da Cultura, que teve um aumento de 1.160% de aumento de captação de um governo em relação ao outro, Secretaria da Cultura, constituindo-se, portanto, num verdadeiro case. E isto muito se deve à parceria que temos com o governo federal, que estava, por muitos anos, rompida. Como dizia, então, hoje é um grande dia para o Rio Grande, pois o governo do Estado, cumprindo mais uma de suas promessas à comunidade gaúcha, envia a Assembleia Legislativa, sua proposta de Sistema Estadual de Cultura, fruto de um trabalho de quase 2 anos. Na Assembleia, o texto será submetido a audiências públicas até que cheguemos a um denominador comum que possa contemplar a imensa variedade cultural do nosso Estado. Neste momento, agradeço, em nome da equipe da Secretaria da Cultura, o apoio da Procergs, que tem sido incansável no atendimento de nossas demandas, inclusive confeccionando o mapa digital da cultura do Rio Grande, que será logo apresentado. Com essas medidas, entramos num novo patamar
em termos de gestão pública da cultura, e queremos compartilhar com Vossa Excelência, ministra, este momento tão significativo para esse Estado que tanto tem dado ao país, defendendo-o com generosidade e colaboramos para que tenhamos um Brasil ainda mais forte e democrático. E agora peço ao secretário adjunto da Secretaria da Cultura, Jefferson Assunção, para fazer uma breve apresentação do Sistema Estadual de Cultura, do Mapa Digital e do Plano Estadual de Cultura. Também, neste momento, estamos passando a mão de Vossa Excelência, ministra, e ao do senhor governador, o nosso projeto de Plano Estadual da Cultura. Logo faremos isso. Este plano será submetido a várias consultas públicas, inclusive pelo Gabinete Digital, para o seu aperfeiçoamento. Então, como disse, peço ao secretário adjunto que faça a apresentação do Sistema Estadual de Cultura, que está sendo enviado à Assembleia Legislativa. E, nesse momento, quero agradecer, em meu nome pessoal, o trabalho de comando da equipe que montou este sistema e também o plano, em que o Jefferson Assunção desempenhou um papel extraordinário, desempenhando-se em todas as áreas da cultura. Obrigado. Boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, agradecer ao governador Tarso Genro, à ministra Marta, ao secretário Assis, a todas as autoridades aqui presentes e aos nossos fazedores de cultura, a população do Estado do Rio Grande do Sul. Nós vamos apresentar rapidamente aqui a nossa proposta, nosso projeto de Sistema Estadual de Cultura. Pode passar o Ian, que nos ajudou a fazer essa apresentação. O Sistema Estadual de Cultura, o que é esse sistema, né? Pode passar, por favor? Bom, é um conjunto de instrumentos para gerar uma atuação sistêmica na área da cultura, possibilitando mais gestão, participação, financiamento e mais planejamento. Pode passar? Ele está integrado ao Sistema Nacional de Cultura, que foi criado em 2012, previsto no Plano Nacional de Cultura, e articula os sistemas municipais ao estadual e ao nacional. Os estados começam a pensar os seus sistemas estaduais, né? E também os municípios começam a pensar esse instrumento, porque nós queremos construir uma espécie de nosso SUS da cultura, né? Quer dizer, para além das ações pontuais, termos aí um sistema de desenvolvimento da cultura no nosso Estado. Então, essa nossa proposta está, né, sendo enviada, né, para a Assembleia Legislativa, e os pilares desse Sistema Estadual de Cultura, vocês podem ver, é a gestão, a participação, o financiamento e o planejamento. Em relação à gestão, a Secretaria de Estado da Cultura, criada em 1991, com as diretorias, né, de Cidadania Cultural, a diretora Denise, aliás, o diretor João Pontes, né, Economia da Cultura, com a diretora Denise, Artístico-Cultural, com o Manuel, e Administrativa, né, com a Adriana. Lembrando que esses três primeiros são as três dimensões da cultura, né, estética, né, cidadania e economia, mais administrativa. Além disso, nós temos, então, as fundações Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, né, aí o nosso projeto da Sala Sinfônica, né, o Teatro São Pedro e o Instituto Gaúcho de Tradição e Folclore. São fundações, são instrumentos aí importantes para o desenvolvimento cultural do nosso Estado, já com, né, com larga data, né, de participação aqui no desenvolvimento cultural do Rio Grande do Sul. Em relação à participação, o pilar da participação, o Rio Grande do Sul, ministra, que tem uma, né, uma ampla aí, trajetória democrática, né, e que tem um Conselho Estadual de Cultura criado em 1968, pode passar, por favor. Mas também, né, nós temos já criados no ano passado 10 colegiados setoriais instituídos, né, por uma portaria. Esses colegiados são fundamentais instrumentos para a qualificação, né, das políticas setoriais, né? Nós também temos esse instrumento que é a Conferência Estadual de Cultura,
de realização bienal. Ela teve a sua última edição organizada em Santa Maria. É importante que a gente leve para o interior do Estado também a discussão sobre política cultural. Nós queremos que as conferências também não aconteçam para além da capital, Porto Alegre. E os diálogos culturais, em 2011 nós fizemos 8 diálogos culturais, em 2012, 15 diálogos culturais, e é um circuito anual de plenárias em todas as regiões do Estado. Cada vez mais nós queremos que isso seja um instrumento importante de interiorização e de trazer as contribuições do interior do Estado para um pensamento sobre política cultural no nosso Estado. Um pilar fundamental, financiamento. Cada vez que se pergunta para que serve esse sistema, essa questão do financiamento, a calha, como é que o Fundo Nacional de Cultura se relaciona com o Fundo Estadual de Cultura e os fundos municipais. É fundamental que nós tenhamos, então, esse sistema para que tenhamos esse recebimento de recursos fundo a fundo, do Fundo Nacional para o nosso Fundo de Apoio à Cultura. Esse fundo foi criado em 2001 e começou a ser implementado no final de 2010. E em 2011, nós já realizamos um edital, ainda pequeno, mas em 2012, nós temos já vários editais, totalizando 10 milhões de reais, em 7 editais do nosso Fundo de Apoio à Cultura. Outro instrumento fundamental, também aqui, é a nossa Lei de Incentivo à Cultura, criada em 96, de isenção fiscal, que em 2010 tivemos aí 10 milhões de reais, 2011 subiu para 24 milhões de reais de isenção fiscal, e em 2012 nós tivemos um aumento para 29 milhões de reais de isenção fiscal. Então nós temos, além disso, um mecanismo muito importante, que é as ações especiais, de apoio de 100% de isenção para aquelas ações pactuadas anualmente entre o governo e a sociedade. Pode passar, por favor? Bom, um parênteses, o secretário comentava a ampliação da nossa relação com o governo federal. Nós temos aí um valor global de R$ 52.791.131 em convênios com o Ministério da Cultura, sendo uma contrapartida de R$ 12.079.000, aí a Sala Sinfônica da OSPA, R$ 25.000.000, pontos de cultura, modernização de bibliotecas, etc. Quer dizer, são vários convênios que estamos realizando já com o apoio do Ministério da Cultura. Recuperação orçamentária nossa, aí nos últimos anos, 15 milhões da SEDAC, do órgão central, 16.555 milhões em 2011, pulou para 24.754.000, mais de 60% em 2012, e 111% em 2013, pulando para 50.366 mil reais, uma recuperação orçamentária bastante importante, porque além da isenção fiscal, nós temos que ter orçamento próprio e temos que ter fundo de apoio à cultura para um desenvolvimento mais pleno de uma ideia de financiamento e incentivo à cultura, não baseada apenas na isenção fiscal. Então, na questão do planejamento, muito importante, a ministra sempre fala que não adianta o recurso ou a participação, mas qual é o planejamento da aplicação desse recurso? Nós temos aí um sistema de informações e indicadores culturais. Como vocês sabem, é muito difícil termos informações e indicadores na área da cultura, mas nós estamos cada vez mais avançando, tentando criar mecanismos para isso. Um deles é o mapa digital da cultura que nós estamos lançando. Os planos setoriais de cultura, por exemplo, livro, leitura e literatura, museus, que são aqueles que desenvolvem os setores, e o nosso plano, então, estadual de cultura. Faz 2 anos, nós já discutimos as diretrizes em todo o Estado, nós já tivemos conferência para discutir esse plano, e estamos aí agora colocando em consulta pública, com a seguinte, o Rio Grande do Sul está planejando essas políticas para os próximos 10 anos. Em todas essas áreas, diversidade cultural, fundamental, acesso a bens e serviços, desenvolvimento econômico, etc. Pode passar, por favor? Às vezes a gente fica pensando que cultura trata de ações, simplesmente, ações culturais. Projetos são conjuntos de ações. Programas são conjuntos de projetos. Políticas são conjuntos de programas. Mas nós precisamos ter um plano. Um plano, um conjunto de políticas para o desenvolvimento mais racional de todas as ações, projetos e programas. Então, por isso que é fundamental nós termos um plano estadual de cultura. E, nesse momento, então, nós temos aí no gabinete digital o nosso texto, lembrando, é para consulta, ele não está pronto, e nós queremos, nos próximos 45 dias, a participação de todos. Por favor, entrem lá no gabinete digital,
e participem, né, dessa nossa consulta. Ela é fundamental para que nós tenhamos um plano estadual de cultura que seja a expressão mesmo, né, de tudo que a gente quer para os próximos 10 anos no Rio Grande do Sul, não apenas algo feito de gabinete, né, mas que tenha a expressão, né, dos grupos e dos fazedores de cultura do nosso estado. Para terminar, estou indo para o final, infraestrutura cultural, já nós apresentamos aqui o que nós planejamos, e agora estamos apresentando um pouco do que nós estamos fazendo já na relação com o Ministério da Cultura. A Sala Sinfônica da OSPA, indo já para, né, terminar as fundações, indo para a segunda fase. Casa de Cultura Mário Quintana, acabamos de aprovar uma Lei Rouanet para a modernização, acaba, foi no mês passado, né, Newton, que nós tivemos a aprovação na CNIC. Começamos, né, então, a modernização de toda a nossa Casa de Cultura Mário Quintana, né, também o multipalco do Teatro São Pedro, esses três grandes instrumentos aqui em Porto Alegre, mas também com o Ministério da Cultura, modernizações de bibliotecas, modernizações de museus, restauro da Biblioteca Pública do Estado, rede de pontos de cultura, Memorial da Democracia e dos Direitos Humanos. Todos esses projetos sendo realizados na relação, né, do governo do Estado com o governo federal. Né? Então, outros projetos e ações, são muitos deles, mas eu vou me ater a um apenas, que é o Mapa Digital da Cultura RS. Esse mapa digital, ministra, o Estado do Rio Grande do Sul, o primeiro estado a contar, né, com esse instrumento, e ele vai nos servir como um poderoso instrumento de gestão e de participação. Nós vamos poder enxergar, né, onde estão as bibliotecas, por exemplo, né, nós temos hoje todas as bibliotecas, o sistema de bibliotecas, as informações disponíveis nesse sistema, são 521 bibliotecas e 333 museus. Nós podemos, né, entrar em cada uma, né, dessas bibliotecas e enxergar as informações que foram disponibilizadas por elas e fazer uma articulação de todo o sistema de bibliotecas públicas, o sistema de museus, pontos de cultura, etc. O que nós fizemos agora foi disponibilizar 895 informações, né, sobre essa infraestrutura cultural no estado do Rio Grande do Sul. Mas, mais do que isso, o que nós queremos é que essa ferramenta seja utilizada, ela está feita para isso, inclusive, ela foi feita para isso, tem um Colabore ali, cada vez que entra no Colabore pode ser colocada uma nova informação. Por exemplo, o MTG pode disponibilizar, né, onde estão, né, os mais de 3 mil, né, CTGs do Rio Grande do Sul, né, cada um deles nós podemos ter um mapa dos CTGs do Rio Grande do Sul, um mapa do carnaval, né, um mapa da cultura urbana, um mapa dos corais, né, nós podemos ter, ministra, um mapa, por exemplo, do Vale Cultura. Quando começarmos a implementar, onde é que tem Vale Cultura? E como é que nós podemos acessar, né? Então, essas informações são muito importantes também para que a gente tenha, além de um instrumento de gestão, um instrumento de participação em que a população pode dizer que aquela ação que o governo está fazendo, ela é adequada ou não, ela está bem distribuída no território ou não, né? E também forçar a fazer com que lá na ponta, quando a gente conversa com um município de 3 mil habitantes, que o morador pode utilizar essa ferramenta, inclusive a Procergs. Eu quero agradecer o Aderson, né, que é um grande parceiro, o Aderson de Sá, que desenvolveu esse sistema para nós. Mas a Procergs está desenvolvendo, né, um aplicativo, governador, para que a gente possa ter nos tablets, nos celulares, né, fazer com que essas informações tenham também uma portabilidade e uma possibilidade do cidadão estar na frente do museu e dizer que o museu está fechado ou que o museu está funcionando bem, né, a biblioteca, etc. Quer dizer, é um instrumento com muitas possibilidades. Nós podemos fazer um mapa da diversidade cultural, Américo, né, aqui do Rio Grande do Sul, um grande mapa, né, por exemplo, de qualquer uma expressão que a gente queira, enfim, fazer com que tenha, né, sua, que participe, né, desse mapa. Então, quer dizer, não é apenas mapear, é mapear para enxergar no território aquilo que nós estamos planejando e aquilo que nós estamos executando. Então, por último, eu quero convidar, né, todos os grupos, todos aqueles que têm essas informações, né, para que participativamente a gente, né, desenvolva esse nosso mapa digital da cultura RS. Muito obrigado. A seguir, convidamos o excelentíssimo senhor governador do estado, Tarso Genro,
para assinar o ofício de encaminhamento do projeto de lei que cria o Sistema Estadual de Cultura. Após a assinatura, Sua Excelência, o Senhor Governador do Estado, entrega o projeto de lei à Excelentíssima Senhora Representante da Assembleia Legislativa do Estado, deputada Ana Afonso. Passamos a palavra à Excelentíssima Senhora Ministra de Estado da Cultura, Marta Suplicy. Boa tarde a todos. Boa tarde, querido governador Tarso Genro, primeira-dama Sandra, ao senhor secretário de Estado Luiz Antônio de Assis Brasil, a deputada Ana Afonso e a todas as autoridades aqui presentes. É um momento muito especial, porque vocês estão bem na frente. E isso eu fiquei muito satisfeita de perceber esse avanço da cultura aqui no Rio Grande do Sul. Hoje, essa assinatura do governador enviando o projeto de lei do Sistema Nacional de Cultura para a Assembleia Legislativa, realmente, quando se coloca em lei, é lei, não tem volta. E isso é muito importante. Pode mudar governador, pode mudar ministra, pode mudar presidente, e estará realmente garantido para o Estado do Rio Grande do Sul uma organicidade no Sistema Nacional de Cultura. O Sistema Nacional de Cultura, ele é desde a época do Lula, ele foi aprovado muito recentemente, né, já no governo Dilma, e ele propicia, a importância semelhante ao que é o SUS para a saúde. Isso acho que deixa muito claro a importância, porque dá uma organicidade do federal, estadual e municipal. Hoje, por exemplo, se o Ministério quer enviar um recurso para o município, ele envia, mas ele envia e é um evento que vai lá, o prefeito faz o evento que ele quer, ou faz uma casa de cultura, e aquilo fica, e você não tem seguimento naquela ação, não é uma política assim, de Estado. Agora, com o Sistema Nacional de Cultura, para que ele possa existir, tem que haver um fundo de cultura. Quer dizer, a primeira coisa, o município, o governo, tem que ter um recurso ali, que é o recurso que permite ao Ministério enviar o dinheiro. Sem um fundo, não tem como enviar, porque é fundo a fundo. Depois, tem que ter um conselho. O conselho é paritário. O governo e a sociedade civil. E, depois, tem que ter um plano, né, estadual, que é esse plano que eu acabei de ver, que é bastante completo, por isso que eu disse, da minha surpresa, de já estar tão adiantado, que é a sociedade discutir o que quer para o seu Estado em termos de cultura, não só o que quer, mas o que existe. Por exemplo, eu estava olhando ali as salas de cinema. Então, estava vendo que em Porto Alegre tem, se não me engano, 74 salas de cinema. Mas o próximo número para outra cidade já é 11, de 6 a 11. Já diminui bem, já caiu. Mas para que eu estou falando isso? Porque isso dá um parâmetro do que existe naquele Estado e para onde aquele Estado e a sociedade daquele Estado organizada na cultura quer caminhar. E para onde ela deseja investir o seu recurso na cultura, o que ela quer fortalecer. E para nós, do Ministério, vai ser muito interessante também para tomar decisões, saber em que pé cada Estado está e qual é a vontade da população daquele Estado em relação ao que está pondo como prioridade no seu plano de cultura. Então, hoje, eu fico extremamente satisfeita com essa visita aqui. Primeiro, porque visitei o Teatro São Pedro e vi... A gente conhece quando mora no outro estado, mas não sabe assim o esforço que foi criar aqueles 8 andares e ter tanta coisa acontecendo e um esforço tão grande de uma senhora que realmente merece ver concluída essa obra para uma cidade que já investiu tanto
neste teatro. Então, o Ministério tem a decisão de ser um grande parceiro na conclusão do Teatro São Pedro. Depois, em visita ao prefeito também, Tássio, de ver também como a prefeitura já está organizada e agora o governo do Estado já tem até plano de cultura. Então, é uma satisfação enorme estar aqui nesse momento, estar aqui nessa cerimônia também tão prestigiada e muito satisfeita de poder nós estarmos aqui hoje também lançando o Vale Cultura, que nós achamos que vai ser um divisor de águas também na cultura do país, na medida em que vamos começar com as pessoas que ganham até 5 salários mínimos, desde que a empresa faça uma adesão ao programa, mas se naquela empresa todos os funcionários até 5 salários mínimos estiverem contemplados, a empresa pode ampliar para outros salários também. O que eu quero dizer é que nós estamos agora organizando os critérios, quem pode aderir, como é que vai ser, não as operadoras, porque as operadoras já tem muita gente que já está começando a se organizar, tem outros que já são organizados. Nós queremos muitos empreendedores, né? Queremos ampliar o leque entre as pessoas que vão operar esse sistema, mas também achamos que queremos muita experimentação por parte do povo. E agora nós temos que fazer os critérios dos que vão poder ser contemplados como produção cultural. Então, por exemplo, um supermercado que venda revista e livro não é contemplado porque ele não é majoritariamente cultura. Então, a discussão desses critérios vão ser batidos no martelo até final de junho, para que nós possamos aí ter toda a distribuição do Vale Cultura para a população poder usufruir desses benefícios. A discussão continua, já tem muita gente contra, a favor de determinados tópicos, mas eu acho isso muito salutar, porque nós não vamos acertar em tudo, por isso que é feito em portaria, para que nós possamos aferir a cada tantos meses para onde está caminhando, aonde a gente tem que consertar, para que nós possamos cada vez mais, assim como Lula fez o Bolsa Família para a população brasileira, a cultura possa ser o alimento da alma do governo Dilma Rousseff. Obrigada. Lembramos a todos que este evento está sendo transmitido ao vivo pelo Gabinete Digital no www.gabinetedigital.rs.gov.br. Participe diretamente no site ou pelo Twitter com a hashtag CulturaRS. Neste momento, ouviremos Sua Excelência, o senhor Governador do Estado, Tarso Genro. Querida ministra, querida companheira, amiga Marta Suplicy, digna representante da Assembleia Legislativa, nossa deputada Ana Afonso, senhora procuradora-geral do Estado, que nos prestigia, Roselaine Rockenbach, estimado companheiro de governo, secretário de Cultura, Luiz Antônio de Assis Brasil, saúdo a ti, o Jefferson, e a tua equipe, de uma maneira muito reconhecida pelo trabalho brilhante que vocês têm feito à frente da nossa secretaria. Senhora superintendente do Ministério da Cultura na região sul, minha ex-secretária e companheira de governo municipal, Margarete Moraes, senhora deputada estadual Miriam Marrone, senhora deputada estadual Marisa Fórmulo, senhor presidente da FAMURS, Ari Vanazzi, que nos prestigia com a sua presença, senhor representante do prefeito José Fortunati, secretário municipal de Cultura, secretário Roque Jacobi, senhora representante da Câmara Municipal de Porto Alegre, digna vereadora Mônica Leal. A minha saudação à Orquestra Jovem do Rio Grande do Sul, regida pelo maestro Telmo Jacone, que nos prestigia novamente aqui no nosso Palácio Piratini. Muito obrigado pela presença de vocês. Produtores culturais, escritores, artistas, professores, intelectuais, escultores, pintores,
comunidade cultural que nos prestigia aqui nesse ato. É um dia muito especial para o Rio Grande do Sul e para o governo do Estado no dia de hoje. Tivemos aqui há pouco uma cerimônia muito tocante, onde nós homenageamos os nossos alunos da Escola Pública Estadual que foram laureados nas Olimpíadas de Matemática e de Português. E entregamos aqui o reconhecimento do Estado a esses alunos que estavam aqui, com seus professores, os seus pais. Oportunidade também que entregamos mais uma leva de computadores para as escolas estaduais do Rio Grande do Sul, que vêm sendo municiadas com um número extraordinário de computadores para os mestres, para os alunos, para que nós possamos fazer a nossa educação pública avançar também neste terreno. E hoje, aqui também, esse dia muito especial, com a presença da ministra Marta, a nossa ministra da Cultura. É absolutamente dispensável, né, apresentar a Marta Suplicy. Né? Marta Suplicy, ela ficou conhecida em todo o país, quando ainda por dentro dos tabus da transição democrática aqui no Brasil, a Marta foi a primeira pessoa, a primeira mulher que publicamente discutia os direitos da condição, da sexualidade dos homens e das mulheres, discutia educação sexual e foi, por assim dizer, nesta área, neste setor, o próprio símbolo da transição, levantando naquela oportunidade temas, tabus na sociedade brasileira, não só em relação ao machismo, em relação à subsidiariedade da mulher nas relações familiares, nas relações de trabalho, como também discutindo profundamente a nova organização da família. E essa posição de vanguarda da Marta se reflete em toda a sua vida pública, como gestora, como intelectual criativa, e que chega ao Ministério da Cultura representando a melhor tradição democrática, libertária, progressista da sociedade brasileira. Então, nós temos a honra de receber aqui a nossa ministra Marta, que vem, como eu disse, num dia muito especial. O Assis Brasil, eu quero render a ele, à equipe dele, ao Jefferson, aqui uma homenagem. Quando nós começamos a montagem do nosso governo, o primeiro nome que eu indiquei para ser secretário da Cultura do Estado do Rio Grande do Sul foi o Assis Brasil. E o fiz com a naturalidade e a confiança de quem sabe quais são os cargos que não devem entrar na negociação política e partidária. Porque, sendo um governo de partido, como nós somos, é necessário e importante que os partidos negociem a estrutura de governo que vai ter a presença desses partidos. Um governo político que tem a presença dos partidos tem que ser um governo forte, deve ser um governo forte, ter maioria na Assembleia Legislativa para governar. Mas tem determinados cargos que são de responsabilidade exclusiva do governador. Uma meia dúzia de cargos, os quais ele não pode abrir mão. Por quê? Não porque não sejam cargos políticos, são também cargos profundamente políticos. Mas nem sempre a negociação entre partidos leva para a decisão com mais universalidade. E esta maior universalidade o governador tem que assumir em determinados momentos para determinadas funções. E assim eu fiz em algumas funções, e dentre elas a Secretaria Estadual de Cultura. E a combinação que nós fizemos, nós tínhamos um programa de governo que está sendo rigorosamente cumprido. A combinação que nós fizemos foi o seguinte: a Secretaria de Cultura e a Cultura no Rio Grande do Sul, aqui, tem que eliminar a conjunção aditiva.
não é tal projeto, tal projeto, tal projeto, e cultura. Como se a questão cultural fosse uma questão adjeta, fosse uma questão paralela, fosse uma questão secundária num projeto de governo. E não é. A cultura tem que estar integrada em todos os atos de governo, na produção política do governo e no estabelecimento de uma nova relação Estado-sociedade, tendo a questão da cidadania não somente como uma cidadania econômica ou uma cidadania meramente baseada na proteção social, mas uma cidadania que se prepare para projetar, para desenvolver na comunidade sujeitos críticos, ativos, com opções e com capacidade de discernimento. Isso não se faz senão com um projeto cultural, com todos, com toda a relação, com toda a capilaridade, com todos os grandes projetos do governo, seja na área da educação, seja na área da saúde pública, seja na área da segurança pública, seja na própria construção de uma visão, de uma cosmovisão de comunidade crítica, ativa, participativa, que é o desejo deste governo e deve ser o desejo, na nossa opinião, dos governantes democráticos, verdadeiramente democráticos. Então, eu quero agradecer aqui à Secretaria de Cultura pelo trabalho que tem feito. E houve também um outro ponto da conversa, né, que era a questão de recursos. A questão de recursos para a questão da cultura é sempre uma questão grave. O que é que nós combinamos? Eu disse ao Assis, eu vou te garantir e te prometo, muito mais do que todos os governos anteriores, mas será insuficiente. Então, vocês devem utilizar esses recursos para quê? Para a contrapartida de captação de recursos perante a União Federal, que passou a ter vultuosos recursos para a cultura a partir do segundo ano, vultuosos comparativamente aos governos anteriores, a partir do segundo ano do governo do presidente Lula. E com essas contrapartidas, você apresenta projetos, apresenta programas e vamos captar recursos. Nós temos a satisfação de dizer que, comparativamente ao governo anterior, nós captamos da União Federal 1.700% a mais de recursos da União. E o governo garantiu as contrapartidas para todos esses projetos. Então, eu quero agradecer aqui a presença nesta reunião da comunidade cultural. Eu já tinha demandado ao Assis que a gente fizesse uma reunião como essa num momento significativo, porque nós queremos, na verdade, exibir vocês, exibir os produtores de cultura do Estado do Rio Grande do Sul. Nós não ficamos a dever em nenhum item para qualquer estado do país. Nós temos aqui, em todas as latitudes da produção cultural, da produção intelectual, da produção artística, grandes personalidades. O Rio Grande do Sul, de Vasco Prado, de Érico Veríssimo, do Armindo Trevisan, poeta de reconhecimento mundial, que está aqui na minha frente, cada vez mais jovem. Todos vocês simbolizam muito para nós, representam muito para o nosso Estado. E não adianta nós termos só desenvolvimento econômico. O desenvolvimento tem que ser econômico e social. E, no âmbito do desenvolvimento social, a questão cultural está no centro como uma estratégia do nosso governo, que é uma estratégia, a estratégia escolhida pela sociedade gaúcha. Muito obrigado. Hoje é um dia muito importante para o Rio Grande, com a presença de vocês aqui no Palácio Piratini. Obrigado. Ao encerrarmos esta cerimônia, assistiremos à apresentação da Orquestra Jovem do Rio Grande do Sul, regida pelo maestro Telmo Jacone, que nos brindarão com dois temas.
Agradecemos a presença de todos e damos por encerrado este ato. Muito obrigado, tenham todos um bom final de tarde.